Olá, meus amigos e amigas do canal da Classe de Carro, sejam muito bem-vindos. Hoje eu vou apresentar para vocês este belíssimo veículo. Isso aqui é um Honda Civic versão EX motor 2.0 flex, ano 2018. O veículo está em estado zero. Vamos ver aqui os detalhes deste belíssimo carro, um veículo muito imponente. Uma olhada no design que ele tem a oferecer a vocês, um design mais esportivo. Vamos aqui os detalhes, note que você tem acabamento cromado na grade dianteira. Uma olhada nos detalhes do faróis, possui faróis de neblina. Rodas de liga leve com acabamento cromado, dá uma olhada no design da roda, sem nenhum detalhe, o carro está muito novo. Ele está em estado zero, está com 1.000 km rodados. Aqui a roda é aro 17, perfil do pneu 215/50. Os quatro pneus também em excelente estado. Retrovisor com pisca, possui frisos cromados nas laterais do veículo. Vamos aqui a parte interna. Apesar de expressar toda essa esportividade, um veículo que não deixa de lado o conforto, muito menos a segurança. Aqui o acabamento interno é revestido em couro. Você tem conjunto elétrico, dá uma olhada aqui, ó. Os retrovisores são elétricos irrebatíveis. Abertura interna do porta-malas, ajuste do banco do motorista, ajuste de volante, controle de estabilidade. Os bancos também revestidos em couro, dá uma olhada aqui, ó, no design deste banco. É um veículo que acomoda bem uma família de 5 pessoas. Um carro com excelente desempenho, vai te oferecer aqui motor 2.0 flex de 155 cavalos. Vamos ligar o veículo aqui primeiramente. É um carro com direção elétrica, você tem airbag duplo, frontais para o motorista e passageiro, freios ABS e EBD, volante multifuncional, aqui você tem os controles do piloto automático e os controles de mídia aqui na parte esquerda. Também tem conexão via Bluetooth com seu celular, sendo possível atender as chamadas diretamente pelo volante. Aqui atrás os paddle shifts, os famosos campos borboleta, para você que prefere usar o veículo com mais performance. Central multimídia, central multimídia bem dinâmica. Vamos aqui ao menu. Dê uma olhada aqui, ó, nos opcionais que você tem. Veículo completo, de extrema qualidade. Câmera de ré também integrada aqui na central multimídia, uma câmera de ré com a imagem bem nítida, aliás. Possui ar-condicionado digital, ar quente, desembaçador. O câmbio é automático. Aqui você tem o modo esporte, o veículo fica mais agressivo. Freio de mão eletrônico, dê uma olhada aqui, ó. Isso aqui é um Honda Civic versão EX, ano 2018, motor 2.0, veículo muito novo. Possui também computador de bordo, dê uma olhada ali na quilometragem. O carro está em estado zero. Você que está procurando um sedã completo, altamente tecnológico, vai te oferecer um bom desempenho, conforto e, claro, uma ótima segurança. Este é o carro para vocês, meus amigos. Vamos ali à parte traseira agora do veículo. Vou mostrar mais detalhes. Dê uma olhada aqui, ó, na amplitude que o veículo tem a oferecer a vocês. Um veículo que conforta bem uma família de 5 pessoas, trazendo uma ótima segurança, um bom conforto. Aqui são 3 encostos de cabeça, 3 cintos de 3 pontos, os bancos bipartidos irrebatíveis, também tem entrada Isofix aqui na parte traseira. Meus amigos, isso aqui é um veículo de particular, então você negocia diretamente com o proprietário pelo nosso sistema direct. Você vai acessar vocêdecarro.com ou entrar em contato conosco, 3243-6665. Vamos aqui a parte traseira agora. Dê uma olhada na chave, chave canivete multifuncional também, com abertura do próprio porta-malas. E aqui está outro grande trunfo deste carro, é o excelente espaço interno traseiro. São mais de 500 litros de espaço aqui no porta-malas. Aqui estão os controles para rebater os bancos. Dê uma olhada agora na amplitude aqui, ó, lateral, e na abertura que você tem. Caso vocês queiram ver as fotos com mais nitidez, também acesse nosso site. Lá vão conter as fotos, o preço do veículo, e você pode enviar uma proposta diretamente para o próprio proprietário. Lembrando também que fazemos trocas e financiamento. É, meus amigos, e você está procurando um veículo em estado zero, um sedã de extrema qualidade, um veículo imponente? Este é o carro para vocês. Está aqui, é um Honda Civic versão EX motor 2.0 flex, ano 2018. O carro tem estado zero, é um veículo de particular, então você negocia diretamente com o proprietário pelo nosso sistema direct. Acesse vocêdecarro.com ou entre em contato conosco, 3243
6665. É, meus amigos, esta é a Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.